Dinheiro aqui no local, tudo isso sendo registrado pelas lentes da sua TV difusora, ó. Muito dinheiro mesmo, ó. A guarnição aqui do Capitão Ferreira, ó. Muito dinheiro. Aqui não é o Silvio Santos não, gente, mas aqui é muito dinheiro, ó. Olha aqui, ó, muito dinheiro. Olha os pacotezão de dinheiro aqui, ó. Nota de 100 reais, ó. Nota de 50, ó. Muito dinheiro mesmo, tudo isso sendo registrado com exclusividade aqui pelas lentes da sua TV difusora. E o dinheirinho tá novinho, ó. A quadrilha que aterrorizou Bacabal conseguiu levar muito dinheiro, ó. Olha aqui, gente, muito dinheiro mesmo, ó. Tudo isso sendo filmado aqui, ó. O trabalho aqui da Polícia Civil e Militar, ó, pra que ninguém pegue esse dinheiro, ó. Muito dinheiro, eles deixaram muito dinheiro mesmo. Dinheiro vivo, gente. Olha aqui, ó. Cédulas de 20 reais, tudo isso aqui, ó. Estamos filmando aqui com exclusividade pelas lentes da sua TV difusora. Olha aqui o carro aqui, ó. Olha aqui, gente, muito dinheiro, ó. Muito dinheiro mesmo, dinheiro espalhado aqui, ó. Pelo local. E aqui, ó, estamos filmando aqui. Acompanha aqui a Salino Barros. Banana de dinamite, todo cuidado é pouco, ó. Olha aqui, ó, essa quadrilha aterrorizou Bacabal na madrugada desta segunda-feira. Muito dinheiro, ó. Muito dinheiro, ó. E todo o material já está sendo apreendido, ó. Colocado ali na mala da viatura da Polícia Militar. Todo cuidado é pouco, ó. Acompanha aqui essa ali no Barros, olha. Olha o montante de dinheiro, gente. Muito dinheiro mesmo. Estamos aqui ajudando o trabalho da polícia, ó. Levar aqui pra viatura, ó. Acompanha aqui essa ali no Barros. Olha aqui o tanto de dinheiro, acompanha aqui essa ali no Barros. É dinheiro que tá caindo no chão, ó. Você que tá liso aí pra passar o Natal, o Réveillon, olha aqui, ó, o tanto de dinheiro que tem na mão do Romarinho. Mas esse dinheiro todo, gente, vai ser colocado ali, ó. Vamos ajudando aqui os policiais. É muito dinheiro, gente, que tá faltando é gente. Nesse momento, sendo flagrado as pessoas que estavam ali dentro, ó. Acelino, olha o tanto de dinheiro que tinha aqui na bolsa dessa mulher, ó. Olha aqui, gente, 50, 100 reais. Meu Deus do céu, não é o Silvio Santos não, gente. Olha aqui, ó. Olha aqui, gente, tem mais dinheiro ali, ó. Olha aqui, Acelino Barros. Tanto de dinheiro que tinha ali com aquela senhora, ó. Por muito pouco ela não foi presa aqui em flagrante. E tudo isso sendo registrado aqui pelas lentes. A senhora ia levar esse rolo de dinheiro, senhor. Meu Deus do céu, eu pensava que ela tava forte, mas não, é só dinheiro, gente, na calça, ó. Olha, muita gente aqui, ó. Muito dinheiro, gente, não é o Silvio Santos. Tá parecendo o Silvio Santos, só olha, meu Deus. E ainda tem mais dinheiro. Olha aqui, gente, olha. Olha o tanto de dinheiro que tinha com essa mulher, ó. Olha aqui, ó. E aí, tudo isso sendo registrado. Olha lá, a calça dela que tava gorda, ó. Ficou maguinha, maguinha da Silva, meu filho. É vaca gorda do Natal e no Ano Novo. Ainda continua aqui a montante de dinheiro, ó. E segurança que nasceram de novo aqui, ó. Segurança privada, ó. Conversar aqui com esse cidadão. Como foi que aconteceu aí, senhor? Nós estávamos no nosso posto de serviço quando eles surgiram daqui, do nada, entendeu? Aquele tiroteio, nós entramos em contato com a polícia. E a polícia chegou no... meu amigo, eles invadiram aí a cerca de quantos homens, quilo? Uns 30, tudo encapuzado. Foi 30, né? Momento de terror, né, senhor? Terror. Eu tenho 17 anos de vigilante, nunca tinha passado tudo isso na minha vida. E foi muito tiro aqui dentro? Muito, horrível. Eles chegaram a entrar no cofre? Explodiram, foi tudo em cima de nós aí. Não era quantos vigilantes aqui, senhor? Nós somos dois guardas. Dois guardas, olha aqui, gente. 100 mil reais está aqui nas minhas mãos, ó, só com cédulas de 100. Aqui tem 100 mil reais. Eu já tô até cansado de tanto pegar em dinheiro, ó. Olha aqui, mais 100, ó. 200 mil, 300 mil, 400 mil reais aqui. Olha aqui, ó, eles entraram aqui no Banco do Brasil, aqui por trás, ó. Foi aqui que eles entraram, ó. Acompanha aqui a Celino Barros. Tudo isso sendo mostrado com exclusividade aqui pelas lentes da sua TV difusora. Na verdade, a quadrilha já tinha monitorado tudo, ó. Foi por aqui que eles entraram, ó. Por aqui, tiveram acesso. E aqui dá pra sentir já, ó, o cheiro. Já assim de cédulas de dinheiro, ó. Aqui é o cofre, olha só. Todo o prédio foi destruído, ó. O Natal e o Ano Novo já tá garantido, meu amigo. Graças ao cangaço que mais uma vez entrou e dessa vez com êxito aqui na cidade de Bacabal. E tudo isso sendo registrado em primeira mão aqui pelas lentes da sua TV difusora, hein?